problemas e necessidades que a comunidade está tendo. Igualmente, nós estamos ali justamente para uma atividade que nós chamamos de sessão de divulgação e debates de um bem sobre políticas públicas. Que uma iniciativa de Casa dos Direitos, através de uma parceria com o Yandé Guiné Junto, foi assinado pela Liga Guinense de Direitos Humanos e Representação do Consórcio de Casa dos Direitos, parceria com o chamado Rede Centro Recurso, que tem como objetivo reforçar a dinâmica de centros de recursos que existem na região e fazer transferências, disseminações de principais atividades e reflexão sobre o desenvolvimento que está acontecendo na visão e acontece também na região. Felizmente, nós temos que o presidente interino Liga Guinense de Direito Pecador, Direitos Humanos, que é o Dr. Boubacar Touré, mas que ao mesmo tempo ele que me ajudou e me animou a sessão para poder fazer compreender mais ou menos aqui políticas públicas e como é que a comunidade, como é que o cidadão em particular pode participar no momento de elaboração, como é que pode participar e pode colaborar na execução e como é que pode também monitorizar a execução de políticas públicas. Mas agora no papel de políticas públicas não é um papel de termo genérico, não inclui também as próprias decisões que está tomado para a governação local, como é que não pode colaborar, como é que não pode apoiar e como é que não pode participar também próprio na tomada de decisão de governo, de poder local. Igualmente, nós estamos com o vice-presidente do Movimento Nacional da Sociedade Civil, igualmente a representação do Instituto de Juventude, que está ali, que nos acompanhando nessa dinâmica, porque no âmbito da parceria, nós temos o Instituto de Juventude, uma estrutura importante do Estado, que avança bem na criação de centros multifuncionais SUMES, que está na acompanhar, que está a transmitir experiência, para experiências poderem multiplicar na outra região. E, senhor Mamoru Keita, muito obrigado. E para falar de como e com toda satisfação que não recebi boa presença ali, não tomar, e foi aonde que não fazia comunicação, felizmente, tudo os seguinte está, e sinal de como em princípio, e tem uma predisposição de boa parte de poder participar e perceber que é política pública para melhor poder dar boa contribuição. Para bem assim, participação de cidadão na execução de políticas públicas, governo é só em si, autoridades, elas só em si, cada conseguir ter resultados. Nós sabemos que uma pabia de manca de burocracias que existe, pabia de própria limitação de poder local ou de governo na cintura, manca de bias que está conseguindo resolver tudo aquilo que não problemas e tudo aquilo que não é necessário. E manca de bias mesmo se não resolver, mas se ele está presente em todo momento, a nós que beneficiários, não participação, não colaboração, e está sendo fundamental para poder permitir, efetivamente, aquilo que o governo faz para nós, para ter um uso benéfico, para ter efeitos positivos na vida e no bem-estar do cidadão. É o que manda pensar que há tempos que não vem bater nele, Dr. Boubacar, e com essa matéria de direito, ele vem bater para nós, não é de um bem, e melhor não poder definir qualquer estratégia de não comparticipação na execução de políticas públicas e decisões que está acontecendo na nossa comunidade. Não fica para ali, não falo muito obrigado mais um bias, não falo obrigado a guindes de imprensa que está ali, não aproveito para passar a palavra à presidente, à vice-presidente do Movimento Nacional da Sociedade Civil e à representação do Instituto de Juventude, que depois ainda passa a palavra ao governador, para o governador. Excelência, senhor presidente da Liga Guinense de Direitos Humanos, excelência, coordenador da Casa dos Direitos, e que grande satisfação que nós está ali a representação do Instituto de Juventude na presença esse ato importante e questão de, portanto, disseminação sobre políticas públicas. Para falar do Instituto de Juventude, enquanto departamento de governo que está a conceber e implementar política de governo no setor da juventude, está a preocupar efetivamente com a participação e, portanto, emancipação da juventude guinense. E neste quadro, que construir, portanto, é centro multifuncional, que serve não só para a juventude de Gabo, mas para todos os cidadãos de Gabo. Portanto, realização dessa atividade, exatamente, e também da força, portanto, ao centro multifuncional da juventude.
Instituto de Juventude está a trabalhar em parceria com a Casa de Direitos para a dinamização de diferentes centros multifuncionais na todo o território nacional, que anda a Guiné, para ver que lá comanda não está acompanhado com, portanto, Liga de Direitos, Liga Guiné de Direitos Humanos e Casa de Direitos, exatamente para essa ação de divulgação, de elaboração de políticas públicas. Políticas públicas têm interesse a qualquer que seja cidadão, e muito mais, portanto, jovens ligados. Se não sair de Bafata para Bili, só na entrada de Gabo, tem já uma dificuldade. Portanto, questão de estrada, e está transtorna qualquer que seja cidadinho. Problema de educação, problema de saneamento básico, problema de saúde, portanto, são políticas públicas que naturalmente o governo central, governo regional, deve preocupar efetivamente para criar condições para cidadãos de Guiné-Bissau e, sobretudo, cidadãos da região de Gabo, vivem com dignamente, suma cidadãos de qualquer que seja cidadão do mundo. Essa iniciativa de Casa de Direitos, Liga de Direitos Humanos, é muito bom, não na espera como essa de um bem, e não permitir, portanto, esses elementos importantes que não vai permitir a Casa de Direitos, Liga de Guiné de Direitos Humanos, leva elementos importantes ao governo e parceiros com vista à implementação de ações concretas para o bem-estar dos cidadãos de Gabo. Não, muito obrigado. Que as palavras não passa, não convida o senhor governador para oferecer o discurso de abertura exato. Muito obrigado. E manga de papéis, nem papel de fotógrafo, mas sobretudo de consultor. Vou falar com o meu nome, este. Fala boi, bem-vindo a Gabo. E nome este fala mantenha a plateia. Pensa como a plateia está muito bonita. Por quanto que ele papiado ali de Jumbai, lobby advocacy, sobre políticas públicas. Mas na plateia está manga de mingueres. Que ela tem um significado particular. Havia como é tipo de iniciativas que aqui na disse. E na disse elevação de consciência cívica. O país está a tomar um rumo que pensa como e poder permitir para não poder chegar a nós todos os economistas. Que é desenvolvimento sustentável de nosso país. Para ver de quê? Para ver como a organização de sociedade civil de Guiné-Bissau é um ator importante para desenvolvimento. E esta não assume seu papel. Se não papel de casa de direitos, não é papel de um casa que no tempo colonial e era uma prisão. E era uma prisão no tempo colonial. Mas hoje, casa de direitos. Órgão não no papel de direitos. Direitos e quê? Pensa como o Dr. Waka está ali para vir papel, sobretudo, de importância que as comunidades têm na, primeiro, na elaboração de políticas públicas. E depois no acompanhamento de execução. E um dos direitos que nós, enquanto população, não temos, enquanto comunidade, de realmente acompanhar a tá? Execução de políticas públicas, para primeiro, que políticas públicas que é que nós servimos a nós? A nós não podemos participar exatamente na concepção, na elaboração. No pensamento de que deve ser, coisas que deve ser a prioridade de nossa terra, sobretudo de Gabo. Comunidade de Gabo é uma comunidade que deve falar governo, ora que não abra políticas públicas, vai falar prioridade deve ser essa, mais essa. Minha grande elenca alguns aspectos que eu penso é importante. Que a nós todos, se o Chomali, a nós todos não sabemos como é, tem necessidade de resolver isso. Se não para ver a questão da estrada, tudo o gente que está ali, nem a nós para não chegar ali. O condutor não vira, não.
estrada de ser cuidada. Questão de educação, questão de saúde, são aspectos que está tocando a nós tudo. Portanto, a mim pensa como a nós, suma como falar, é de uma maneira permitir elevação de consciência cívica para a população cunça ele em si, cunça acompanhar. Necessidades que fala o governo e pôr no programa de governo, depois aquilo é transformado exatamente naquilo que na bem encontro de resolver problemas de própria não comunidade. Não me está aproveita já agora ali para falar como na quadro de plano de emergência que o próprio governo atual de Guiné-Bissau tem, não recebi uma comunicação do gabinete do primeiro-ministro de Kumá, primeiro-ministro da República de Guiné-Bissau, na Bíblia amanhã, acompanhado do ministro de Energia, para bem entregar que central que o próprio governo permitir no plano de emergência de Kumá e na da região de Gao. Que lá, para minimizar que? Para minimizar que dificuldade que nós não temos em relação à questão de energia. Lá está, não é papel de políticas públicas. Esse que tem que ser o papel do governo. De resolver problemas de emergência, mas não só esse. É dias nós não estamos a acompanhar, como e não temos um programa de governo aprovado no Parlamento. Onde que exatamente está seis eixos de pensamento, onde que políticas públicas, tudo de dentro. Essa que importância de Dumbai, a nós tudo enquanto cidadãos. A nós tudo enquanto cidadãos, através de iniciativas de gênero, de Liga Guineense, de Casa de Direitos, de Instituto de Juventude, mas sobretudo de projeto de Yanda Guiné, para nós tudo não permitir, para não acompanhar a execução de que políticas públicas, que falaram naqui é. Portanto, como a irresponsabilidade de tudo nós, enquanto comunidade, para não acompanhar tudo o que é que falaram no programa do governo. É de... Aqui